Aí agora, Misael, já vamos entrar mais assim na questão prática assim, relacionada ao YouTube, o pessoal entender mesmo como funciona. Né? Uhum. O Misael mencionou a questão ali dos ganhos relacionados à, à propaganda, né? Então, antes de, por exemplo, quando você entrou aqui nessa live, é possível que teve uma propaganda antes. Beleza. Essa propaganda, alguém anuncia ali, né? O YouTube recebe uma parte e uma parte é de quem está ali produzindo o conteúdo. Ok, essa é uma forma? É uma forma. Mas não é nem de longe a forma onde a gente mais tem rendimentos. Né? Cara, e, e assim, olha, eu vou fazer uma coisa aqui que eu acho que eu nunca fiz isso, mas eu acho que é importante para todo mundo entender mesmo. Porque às vezes a pessoa tem. É, enfim, né? Ela acha que. Não, então, será que, por exemplo, será que o Misael e Fabrício fazem? Sei lá. 100 mil por mês aí, com propagandas no YouTube? O que vocês acham da gente mostrar? Né, eu, particularmente, mostrar aqui. Ó. Esse mês vai ser o mês de maior rendimento meu no YouTube. No final aqui, é é possível que dê 15 mil reais. Mas olha só: Setembro, 2.700 alguma coisa, 2.700 alguma coisa, mil alguma coisa, mil alguma coisa, 2.000 alguma coisa. Cara, isso aqui, tanto eu, né, quanto o Misael, a gente, além do nosso estilo de vida, a gente tem pessoas que trabalham com a gente tal, tal, tal. Pô, você deve imaginar que isso daqui não, não nos sustenta, né, isso porque, eu falo, eu não sei no caso do Misael, mas o meu é esse aqui. e olha, é um canal considerado grande, né. Então, isso aqui já é uma coisa para você olhar e falar, pô, beleza, o YouTube é bom, mas será que dá para ganhar dinheiro com isso aí mesmo? Porque, como estou te mostrando aqui, um canal de 200 e tantos mil inscritos, esse aqui é o rendimento meu, né? Especificamente. Então, beleza, tá aqui os valores. Mas aí, para a gente vir aqui falar sobre essa questão da. Da renda passiva, ó. vou mostrar, inclusive, os vídeos. Ó. Nesse mês, né, O vídeo que está mais rendendo é um vídeo, inclusive, do Gamonal. O Gamonal criou um, um vídeo bacana aqui sobre lei da atração. Tal, tal, tal. Esse vídeo deu 2.800 alguma coisa aqui. Só um vídeo, né? Só um vídeo, é. é esse eu. Foi um outro vídeo que eu gravei, deu mil e alguma coisa e tal. Agora, esse aqui, cara, esse aqui que é bacana, olha. Cadê? Esse aqui, ó. leia esse versículo. Olha só. Esse vídeo ele rendeu esse mês R$ 403,00. E é um vídeo, olha aqui a data: 30 de outubro de 2019. 30 de outubro de 2019. E ele rendeu R$ 403,00 esse mês. Então, quando a gente fala de renda passiva, isso aqui é um exemplo, tá? Só que, beleza. Beleza, Abrício. Só que, no caso nosso aqui, esse valor não paga as contas. O que que paga as contas? Cara, cada vídeo desse existe ali uma venda. Além além da propaganda, existe ali uma venda. No caso, eu tenho meus produtos, o misel tem produtos deles, produtos dele. E o dinheiro, o grosso do dinheiro, vamos dizer assim. O que realmente faz a gente ter liberdade é essa venda. Então, a questão ali da monetização do YouTube, gratidão, YouTube, maravilha, tal, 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 mas é uma coisa que, tipo assim, não é isso. Não é isso. A questão é a venda. E aí, presta atenção numa coisa, gente. Onde tem pessoas tem dinheiro. Onde tem pessoas, tem dinheiro. Por que que a Globo, né, hoje não é tanto, mas durante muitos anos, muitas décadas, foi uma potência extraordinária? Por quê? Porque tinha muita gente assistindo. Com muita gente assistindo, os anunciantes pagam muito para aparecer ali e ela ganha muito dinheiro. Todo lugar que tem dinheiro, ou todo lugar que tem pessoas, tem dinheiro. E o que, que tem nesse vídeo? Então, quando eu mostro ali, eu tenho um vídeo, por exemplo, que tem 900 mil visualizações. Tem pessoas ali. Se tem pessoa, tem dinheiro. Se tem pessoa, tem dinheiro. E não como a gente disse, como a gente mostrou aqui. Tem o dinheiro relacionado aqui ao YouTube, mas tem especialmente o dinheiro, o grosso mesmo, o que faz a gente ter liberdade, é o dinheiro de vendas. Beleza. Só que aí você pode ter, agora, duas objeções, né? Primeiro, eu não sei produzir conteúdo. Eu não sei falar ou eu não gosto. Um. Dois, eu não tenho um produto para vender. Você tem, Fabrício, Misael tem. Como que eu faço nesse sentido? Bom, primeiro com relação a, ao produto, né? A gente até mencionou na live que a gente fez semana passada. A questão de afiliados, né? Afiliados. O que é um afiliado? Eu tenho um produto e tenho um afiliado que ele pode me ajudar a vender esse produto. Ou seja, eu pensei no produto, eu criei o produto, eu criei um site para vender um produto, eu cadastrei esse produto numa plataforma, eu tenho pessoas para dar suporte para quem compra esse produto e uma pessoa pode. Indicar alguém para comprar esse produto e receber um valor. Então, mesmo que você não tenha um produto, imagine, então como que você ganha renda passiva com o YouTube? Como a gente está falando aqui. O grosso mesmo. Primeiro, tendo um produto próprio. Se não for o seu caso, divulgando o produto de alguém. E aí, sobre divulgar o produto de alguém, quem não assistiu a live de semana passada, eu recomendo que assista que a gente fez sexta-feira, como o Israel falou da questão do acreditar naquilo que você está vendendo, né, nada adianta você, ah, eu vou oferecer um negócio aqui de, sei lá que, eu, que é a cura do câncer que é a cura do problema de coluna que vai ajudar e tem muito, né, que vai ajudar o cara no desempenho sexual que vai, ixi e aí vai, né só que eu nem sei o que está acontecendo ali eu nem sei eu não sei se o negócio funciona se não funciona se é bom se não é eu quero é fazer dinheiro com isso aqui tá ó cheio né de gente com isso você não vai fazer dinheiro com isso pelo menos você pode até fazer por um tempo mas você não aguenta né durante muito tempo fazer uma coisa que você não gosta que você não acredita você não aguenta então essa questão né, de, da afiliação é uma coisa que faz muito sentido mas é, é preciso escolher bem né? o que, que você faz. Então, é. aí, já, aí já quer. Você quer comentar alguma coisa sobre essa questão, Isa? Porque aquele dia você, você falou bem sobre isso. É Daqui a pouquinho, sim. Pode concluir aí, Ito. Tua... Tá. Então, objeção 1. Um, eu não tenho um produto. Seja afiliado. Mas aí vem, talvez, a questão de afiliado já esteja ok para você. Tá, mas. E o conteúdo? Como que eu vou fazer? Eu não sei produzir, ou eu não gosto. Aí, olha só. Cara. Isso aqui é uma sacada, uma sacada <laughs> nova. Pegue, ah. Pega o papel aí. É, cara. É. Não, e gratidão. Quem me falou isso foi esses dias foi o Gamonal. Né? Gratidão, Gamonal. E foi uma outra pessoa que mencionou com ele. Uhum. Gente. Existe um, um formato que o que que acontece, né? Algumas pessoas até fazem isso, né? Elas pegam um vídeo no YouTube, baixam o vídeo e sobem para o canal delas. Isso, isso acontece, tá? Então, essa é uma forma. Ela está pegando um conteúdo, tal. Só que existe direitos autorais, né? Um vídeo aqui é como se fosse uma música, é como se fosse um filme, ele tem um dono. Você não pode, por exemplo. Rapaz, eu vi uma série legal no Netflix, deixa eu baixar aqui e subir para o YouTube. Você não pode fazer isso. Né? Tem um direito autoral ali. A questão dos vídeos é a mesma coisa. A mesma coisa. Mas. Mas. O que, que o YouTube faz? Então, para pessoas como eu e o Misael, por exemplo, que a gente produz o conteúdo, o YouTube fala assim: Ô Fabrício, Misael, eu vou proteger seu conteúdo aqui, tá? Pode produzir conteúdo que eu vou proteger. E eu não vou deixar o pessoal copiar. Se copiar, eles vão ser banidos, alguma coisa assim, beleza? Beleza. Só que ele fala assim: a menos que você permita. A menos que você permita. Ou seja, nós temos a opção de liberar para outras pessoas usarem o nosso conteúdo. E não é liberar, não é uma coisa de boca, não. Tá? Deixa eu mostrar aqui na prática o que eu quero dizer com isso. Anotem isso, pessoal. Só um minutinho aqui. Eu... É, eu, eu devo falar para as pessoas que ficaram motivadas, que ficaram felizes, uau, que, que é interessante né, poder ganhar dinheiro com o YouTube. Eu sei que isso já é discutido há um bom tempo, né? Mas são poucos que mostram os resultados. Uhum. Só que isso é o um mínimo, gente. Eu e o Fabrício, a gente está cagando para monetização. Essa é a verdade. Monetização, isso... é Claro que é bom. É, é maravilhoso. É o é um trabalho, é fruto do nosso trabalho. Só que a monetização que a gente recebe... O Fabrício vai dar uns 15 mil. No último mês eu ganhei quase 10 mil. Isso é... É um pouquinho... É uma fatiazinha, não é mesmo? É uma fatia daquilo que você pode fazer com um único vídeo. Ô, Fabrício, antes, antes de tu mostrar, eu tenho que mostrar uma coisa aqui. Ó. Eu, é. sabe, sabe o que, que eu encontrei aqui? É. <laughs> Adivinha, bicho velho. Ah, não, não. <laughs> já, já, já sei o que. <laughs> Deixa eu... Deixa eu mostrar aqui. Rapaz, você não vai fazer isso, cara. Não. <laughs> ah, sabe aquela... É, como é que é mesmo aquela frase, né? A gente mata a cobra e mostra o pau. Aqui é o seguinte, né? Matar a cobra, mostra o pau e mostra a cobra também. <laughs> Deixa eu mostrar aqui o... A serpente aqui. Essa serpente. O primeiro vídeo do Fabrício, meu canal, olha o bonitão aí. Deixa eu ver se vai aparecer. Vai sair de uma. É. Tá. Esse aqui foi um vídeo que eu postei do Fabrício, meu canal, logo no início. E olha que interessante. Esse vídeo aqui tem 13 mil visualizações, né? Para a época, era maravilhoso. Uh, Fabrício, não sei se você sabe, mas esse vídeo aqui, ele continua me rendendo. Não hum. tanto em monetização. Isso aqui é exatamente o. Cara, esse vídeo aqui pode resumir o que a gente está abordando. Esse vídeo não me gerou muita monetização no que diz respeito ao, ao YouTube. Só que, cara, esse vídeo aqui foi a porta de entrada para uma porrada de comissão que eu recebi de ti. Uhum. Esse vídeo aqui. Fabrício sem barba, cara de gurizão, o microfonezinho ali no canto. E olha aqui o segredo, ó. tá aqui, né, tá aqui o segredo, ó. um linkzinho aqui embaixo. É, daqui a pouquinho eu posso voltar mais nisso aqui, agora eu quero, eu gostaria né, que o Fabrício concluísse o que ele iria propor, porque eu, eu acredito que vai fazer mais sentido daqui a pouco, não é mesmo? Uhum, é, cara, é bacana isso daí, <laughs> dá uma nostalgia, né, a gente lembra, é... Então, como eu falei, né? Tem uma forma de a gente, como produtor, permitir. O, cara, olha só, tô vendo um, um comentário aqui. O Edson falando: olha, tem um. Estou com um canal com 180 mil inscritos. Não sei o que fazer com ele. Edson, você é. tá com a mina de ouro aí, cara. Se tem público, tem dinheiro. depende A gente vai, enfim, a gente vai explicar tudo aí. Segura aí. É, então, aqui, ó. Compartilhar aqui a tela. E vale colocar que essa questão de onde tem público tem dinheiro, cara, é, não pode ser limitado quanto a isso. Por exemplo, a gente lançou, a gente decidiu fazer essa live ontem. A gente simplesmente fez, não é mesmo? Ah, colocou aqui no programou a live. Só as pessoas que estão interessadas na live estão aqui. Você não hum. precisa alcançar todo mundo. Sim, né? sim. Não é mesmo, Fabrício? Não precisa alcançar todo mundo. Mas onde tem pessoas a dinheiro, você pode oferecer em algum momento algum produto seu ou um produto de outra pessoa, ou até mesmo o, o oferecer a, a, a sua ideia, o seu ponto de vista referente a algum assunto. E tá tudo bem. Tem pessoas que vão se identificar contigo, existem pessoas que não vão. E, e você tem que estar tá aberto a isso. Talvez, Edson, eu, eu vou te dar uma dica interessante, cara. É. Você está com uma mina de ouro, conforme o Fabrício falou. Uma mina de ouro ali nas suas mãos. Quem sabe você não está querendo agradar 180 mil pessoas? Né? Um conteúdo para 180 mil pessoas, não. Pode notar que a gente tem conteúdos diversificados no no nos nossos canais. Hoje a gente está falando de uma coisa totalmente diferente do que a gente costuma falar, porque a gente sabe que existem pessoas aqui que são empreendedoras, pessoas que. É, estão buscando formas de ganhar dinheiro e nada mais justo do que explicar o nosso início, explicar o que, que a gente fez. Então, pega essas dicas aí. Uhum. Isso aí. É, então, olha só. Aqui, eu peguei meu canal e coloquei aqui pelos vídeos mais visualizados, tá? Então, por exemplo, esse vídeo aqui, olha tem 916 mil visualizações, né? Aí, aonde que está o, o segredinho aqui? Ó? Olha isso aqui: licença. Licença de atribuição, Creative Commons, reutilização permitida. Reutilização permitida. Isso aqui, eu, como criador do conteúdo, eu escolho isso aqui. Tá? Então, quando eu coloco esse vídeo nessa forma, o que, que eu estou falando? YouTube. Eu estou permitindo que outras pessoas usem esse meu vídeo. OK? Estou permitindo que outras pessoas usem esse meu vídeo. Então, a gente já falou como que você monetiza? Principalmente sendo afiliado, ou tendo o seu produto próprio, ou sendo afiliado. OK, mas como que você tem conteúdo para vender para essas pessoas por, como afiliado? Ou você produz o conteúdo? Ou você utiliza vídeos que permitam a reutilização, como é o caso desse aqui e dos outros vídeos no meu canal. Só que, e aí é importante, né? Realmente, a forma de você fazer isso é como afiliado, porque é possível é possível que você. Se, você, se o seu canal for somente né, de vídeos, por exemplo, você baixa aqui um vídeo do meu canal e sobe. Você não vai ter problema nenhum com, com o YouTube. Mas a monetização é bem possível que você não consiga fazer. Porque ele entende que esse conteúdo é de outra pessoa. Só que, como a gente está mostrando aqui, cara, não importa a monetização. A monetização é de menos. O que você pode ganhar como afiliado é 10, 15, 20 vezes maior do que uma monetização. Tá? Então, aqui é o segredo com relação a isso. E aí. Tá, Fabrício, mas como que eu encontro isso? E aí, olha só, eu vou te mostrar aqui, daqui a pouco né, eu vou te falar. Alguns de vocês já sabem disso, alguns aqui até inclusive já participam né, do Mensageiro, que é o meu programa, onde quem quiser né, fazer isso daqui, revender os meus produtos, ter direito a, a utilizar os vídeos para revender os produtos, participa do, do Mensageiro. Assim, esse vídeo aqui qualquer pessoa pode pegar e usar, né? ela só não. Tem como gerar renda através de afiliação, porque nos meus produtos só pode ser afiliado quem participa lá do mensageiro. Mas eu vou te mostrar aqui como você faz isso. Você pode fazer isso para qualquer coisa. tá Qualquer coisa. É, exemplo aqui, tá? Vamos pegar. Sei lá, vou pegar um tema aqui. Ó, vamos colocar aqui, como eu falei, de emagrecimento, né? Vamos supor que, você, que seja que você goste desse tema. Então o que, que você vai fazer? Ah, eu quero. É, Criar um canal sobre emagrecimento. Só que eu quero utilizar vídeos que as pessoas permitam que eu utilize. Beleza. Vim aqui, cliquei em emagrecimento, cliquei. Beleza, só que aqui vai aparecer qualquer vídeo, né? Como eu quero vídeos que são permitidos, eu venho aqui em filtro e venho aqui, ó. Beleza. O que, que ele está mostrando aqui para mim agora? Vídeos que são. Permitidos, os produtores aqui permitiram que você faça isso. Então, por exemplo, ó, tá aqui um vídeo de 60 mil visualizações. Vamos ver. Tá aqui, ó. licença de atribuição, Creative Commons, reutilização permitida. Então, se você quer criar um canal sobre emagrecimento, você pode, por exemplo, utilizar esses vídeos aqui. E isso aqui, gente, realmente é, é pode mesmo. Porque quando a gente, como produtor de conteúdo, a gente. Existe uma licença que fala a licença padrão do YouTube. Qual que é a licença padrão do YouTube? YouTube, eu não quero que ninguém pegue esse meu vídeo e use para alguma coisa. Essa é a licença padrão. E tem essa licença, onde eu, eu, eu estou falando. Eu quero, eu, eu permito que qualquer pessoa. Pegue esse vídeo e use da forma que achar melhor. Uhum. Olha que fantástico isso, cara. Então, isso aqui pode, pode ser, vamos, vamos lá, pode ser que você queira só viver nesse, né, de, de, pô, de vídeos assim, mas pode ser, por exemplo, pode ser que você queira criar um canal seu em algum assunto, só que você não, ainda não se sente à vontade. Né? Isso aqui pode ser um começo. Você pode utilizar conteúdo. De outras pessoas para isso. Então, beleza. Só que aí o que, que você vai fazer? Né? Como que você vai monetizar isso? Ah, aqui vai falar sobre musculação, obesidade e tal. Então, o que, que você vai fazer? Você vai em alguma das plataformas lá de afiliados, Hotmart, Eduz, Monetize, e vai procurar. Deixa eu procurar algum produto aqui que seja bom, que faça sentido relacionado a, a obesidade, emagrecimento, enfim alguma coisa do tipo. E aí na descrição do vídeo, você vai colocar aqui. Olha, conheça o método tal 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 tal. Sempre lembrando do que eu miser comentamos aqui. Faça uma coisa que realmente faça sentido para você. Não pegue qualquer porcaria que tá lá, né? E nossa, isso aqui vai dar uma comissão bacana. Deixa eu colocar isso daqui. Eu nem sei quem que é a pessoa, não sei o que aconteceu, não sei nada, mas eu acho que eu colocar aqui isso vai me dar um dinheiro, né? Mas hum. cara, Ó, tá aqui, gente, tá aqui, o método é esse daqui. Então, tá aqui, de graça, um negócio que você pode fazer a qualquer momento. Enfim, tá, tá tudo explicado aqui. Se você não entendeu, depois você assiste aqui de novo e tal. É, daqui a pouco, aí eu vou só, Misel, se você quiser mencionar alguma coisa, eu vou falar se isso aqui fez sentido e se você quer fazer isso especificamente com os meus vídeos, né, sendo afiliados dos meus produtos? Como que isso é possível? Só antes disso, Misael. Pois não. Deixa, eu, deixa eu só mostrar aqui para mostrar que isso é aquilo, é o famoso, igual você falou, do, né, matar cobre e tal. Tá, Fabrício, mas será que isso aí realmente funciona? Será que vende mesmo? Olha só. Tem um amigo nosso aqui que é o Milton Viterbo. E ele, ele tem alguns vídeos aqui, né? O canal dele já é um canal razoável. De, né? Razoável não, um canal grande, né? Mais de 100 mil inscritos é, e ele, o que, que ele fez? Ele exatamente subiu um vídeo meu. Né? Tem um vídeo específico, a gente orienta tal, que é um vídeo que tá tendo uma repercussão bacana. Tá acontecendo vendas através desse vídeo. Então tá aqui, ó. Então ele pegou um vídeo. Que está permitido que ele pegue, tudo tranquilo e tal. Está aqui um vídeo. 40 minutos de vídeo. Está aqui, ó. Uma aula, tal, tal, tal. E no final dessa aula é feita uma venda que é oferecido uma coisa. Então, o Milton fez exatamente isso que eu estou mostrando para você. Ele postou isso no dia 19 de fevereiro, recentemente, os últimos dias. Isso aqui são as vendas do Milton. Tá? aqui tem boleto também o boleto não é uma venda confirmada pode ser que se confirme né pode ser que a pessoa pague ou não mas aqui olha, só do dia 19 então para cá foi uhum. uma duas três quatro cinco seis sete oito no 10 11 12 13 14 15 16 17, 18 19 vendas fazendo exatamente isso que eu tô mostrando para você tá e aqui gerando cada né? Tem então aqui vendas ó, gerando 41 aqui gerando 11, 33. Não, aqui, na verdade, esse valor aqui é o um meu valor. Né? O valor que fica para ele é um pouco é, um pouco maior que isso, que para mim tem alguns encargos aqui. Então, esse valor que fica para mim. Para ele é um pouco mais, que eu acho que cada venda aqui é cerca de R$ reais se não me engano, de comissão. Tá? Então, só para mostrar que, <laughs> enfim, para não ter erro, para mostrar que realmente funciona. Isso que eu estou falando aqui. E olha só, postou dia 19. Tá, dia de 19 deverei de imagina cara imagina o quanto esse vídeo vai dar para o Milton até o final do ano até dezembro <laughs> é difícil até de calcular né isso com um vídeo e ele pode e vai fazer isso com vários outros vídeos meus por exemplo as reprogramações né os principais conteúdos aqui do meu canal são as reprogramações e é um dos conteúdos que são mais divulgados assim, no YouTube que as pessoas mais gostam ele vai poder utilizar as reprogramações, uma reprogramação que eu levei tempo, esforço para fazer tal, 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 ele vai simplesmente pegar, baixar e vai poder monetizar com isso.